Vamos aprender? Os ursos pandas são esses animais fofinhos e brincalhões. Eles vivem principalmente nas florestas geladas da China. Seus pelos são grossos, parecido com a lã. Assim, eles aguentam até o frio da neve. Você sabia que eles passam 14 horas por dia se alimentando? Pois é, a sua alimentação é quase totalmente de bambu. E eles chegam a comer 40 quilos de bambu por dia. Eles podem medir de 1,20 m a 1,50 m de altura, pesar de 75 kg a 160 kg e viver de 25 a 35 anos. Os ursos pandas são animais protegidos, pois não existem muito deles na natureza.